Salve, salve galerinha do canal, beleza? Aqui quem está falando é o Detona Ralph, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje lhes trago o Ultimate Leão Simulador 2, galera, isso mesmo. Olhem só para vocês verem este gráfico, galera. Não, outra coisa, meus parabéns, em questão do gráfico, ó, 100%. Vamos ver aqui, eu acho que daqui é a amizade, ó. Amizade, Gruninha, se estiver dando para vocês ouvirem aí, porque meu volume não dá para aumentar mais. O rugido. E eu acho que o daqui é de amizade também, tipo um grunhido. Eu tenho uma fêmea, uma leoa ali, né? Essas coisas aqui é para antecipar, mas isso aqui creio eu que sai do realismo. Eu vou tomar uma água. Não, galera, olha só o gráfico. Gráfico lindo. Tem hienas ali já de uma vez. Eu peguei o meu território para me sobreviver aqui no deserto, galera. Então, porque realmente no deserto, muito antigamente, existia leões, muitos leões. Mas aí foram caçados, né? Infelizmente. Vamos tomar nossa água. Olha só que lindo, velho, tomando água. Não, sério, galera, merece seu like e o seu comentário se vocês quiserem que esse jogo continue. Eu estou aqui no meu território, é um território até bom, né? Porque, tipo, tem uma caverna aqui para me proteger do sol e tem um lago bem perto de mim e vários outros bichos, né, galera? E olhem só para vocês verem que legal, velho. Muito legal mesmo. Surreal isso aqui, viu? Ali tem uma lebre. Nossa, seria uma boa caçada. Tentei entrar no modo bot, só que entrar no modo bot, galera, é muito difícil. Mas olhem só para vocês verem como é lindo entrar no lado bot. Eu só não consigo porque é muito difícil mesmo. Olha, é muito difícil. Galera, deixa eu trocar para leoa. Deixa eu ver aqui. A leoa aqui, ó. Só que aqui parece que ela tá filhote, mas não tá filhote não, galera. Ela tá adulta. Mas isso aí é por causa do level. É uma grande história. No 1 também tem isso. Deixa eu tentar entrar no modo bot com ela. Vai, entra no modo bot, velho. Não entra, de jeito nenhum. Eu queria que entrasse no modo bot, velho. Aí, ó. Olhem só pra vocês verem, galera. Que coisa surreal, velho. Não, muito lindo, merece seu like. Olhem só, galera. Vamos ver se a gente consegue achar aquela lebre. Vamos ver, tem hienas ali, velho. E leões não gostam de hienas. Peraí, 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 a lebre tá ali, a lebre tá ali. Ih, já me viu. Meteu o pé. Agora já era, vamos dar uma olhada no deserto, né, galera? O nosso companheiro ali está nos seguindo. Aqui tem uma carcaça, ó, nem precisou muito da gente caçar, né, galera? Deixa eu pegar o leão, porque na natureza o leão costuma comer primeiro, né, galera? Então bora lá. Não que significa que a gente não vai caçar. Galera, sério, olhem só pra isso, velho. Olha! Velho, outra coisa, de outro mundo, sério. De outro mundo. Bora lá, comer nossa carcassinha. Pra ficar bem alimentado. Galera, eu não tô mandando vídeo de Five Nights por enquanto. Por causa que tá correndo muitos. Opa, peraí. Peraí, ela também come, viu, galera? Que negócio legal, né? Tá ocorrendo muitos erros de gravação, galera, com Five Nights. Então, eu por enquanto não tô trazendo até quando consertar esse problema. Depois que eu consertar, eu trago de novo, beleza? Bom, já enchemos a nossa fome. Agora vamos explorar um pouco mais o nosso território, né, galera? Vamos andar por aí, ver se a gente encontra outros leões que estejam no nosso território. Aí o negócio vai ficar feio.
Nossa, aqui é, tem muita carcaça, tem duas carcaças ali, mas eu não quero carcaças. Opa, e por falar em leão, mano, acho que vai ocorrer uma batalha. Ele já entrou no modo bot. E é um leão branco, velho. Ah, você acha que é o único que pode entrar no modo bot? Mas é muito difícil para mim entrar, mas ele acha que é o único. Tá na hora da guerra, galera. Tá na hora da batalha. Ele bugou ali, mas de qualquer maneira tá no meu território. Não tenho dó, não tenho piedade. E tem um leopardo ali em cima. Chegou a hora, galera. Eu vou mandar ameaça? Você quer guerra, parceiro? É guerra que você vai ter. Ele percebeu? Vamos lá. Não, sai, leoa. A maldita da leoa entra na frente. Galera, o jogo, tipo assim, ainda precisa dar algumas consertadinhas. Não tá 100% ainda não, mas um 63 já deu pra ficar. E derrubamos este leão aqui, né? Que invadiu o nosso território. Dá o rugidão da vitória. Isso aí, galera. Ele é branco, olha. Ele tentou lutar, né? Mas. Opa, um javali? Sei não, hein? Javalis costumam ser bem agressivos. E tem dois. Eu acho que vale a pena tentar. Vale a pena. Peraí, velho. Entrar no modo bot. Isso aí, ó. Olha, ele já percebeu. Nossa, galera, olha só que lindo, velho. Não, sério, outra coisa. E é três javalis. Olha, ele tá vindo na minha direção. Ele não tem medo, não. Acho que. Ele não tem medo mesmo, não. Ele tá com muita coragem. Ah, então espere. Hoje você vai pra arranco. Aí, ó. Nu, velho. E javali esse, que é do meu tamanho, velho. Credo. Que nem eu falei, galera. O jogo ainda precisa dar algumas consertadinhas. Em questão de tamanho. E algumas outras coisas. Mas. Tirando isso, o resto, o gráfico tá muito lindo, sério. Meus parabéns para a equipe que criou este jogo. Vamos nos alimentar aqui, né? Não quero nada com aqueles outros javalis, eu já tenho carcaça. Vamos nos alimentar. Muito bem, beleza. Agora eu acho que. Não, tinha uma carcaça aqui, né? Que sacanagem. Já tampamos com vários espécimes de bicho aqui agora, hein, galera? Tem uma. Eu acho que ele tem uma raposa, velho. É, sumiu. Não sei o que que aconteceu, mas sumiu. Nossa, velho. Olha o jeito dele andar, velho. Parece ser que nem na vida real mesmo, quando ele anda, galera. Eu vou até dar os grunhidos aqui. Pra parecer mais real. Olha só o jeito que ele mexe até a cabeça, velho. Não, galera, sério, outra coisa de outro mundo. Muito legal, muito bem feito, olha. Só que nem eu falei, galera, faltou um pouquinho pra seguir o realismo, né, velho? Eu acho que o jogo que segue o realismo fica 100%. E galera, passem nestes canais que estão que vai passar aí na tela e se inscrevem lá, galera. Dá uma grande força a eles lá porque eles merecem. E então eu tô voltando pra minha caverna, galera. Pra ver se tá tudo ok. Já derrotamos um leão. Tem um leopardo ali. Ele tá achando que eu não tô de olho, mas eu tô de olho. Olha lá. Ele tem um andar dele normal. Tem o trotar também, ó. De trotar. E tem o de correr rápido. Olha já do jeito que ele corre, galera. Que lindo. Parece ser aquela cena lá do leão lá, ó. Olha, que coisa linda, galera. De outro mundo, sério. Vamos parar aqui. Ah, é mesmo, galera. Tem que mostrar pra vocês ainda. Ele nada. Sim, ele nada. Tomar só mais uma água aqui que já deu sede. Olha só, velho. Que lindo. Vamos ver se essa água é funda. É funda.
Olhem só para vocês verem que lindo, galera, o nado dele. Nossa, nesse calor, hein? Uma piscininha dessa não é nada ruim. Olha só que incrível, velho. Sério, muito parabéns. Eu gosto muito de animais, principalmente de leões. Falou que é leões. Aí é outra coisa pra mim, galera. E bom, galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like. Comente se você quer que este jogo apareça aqui de novo ou não. É, tudo vai depender de vocês, galera. Se vocês quiserem que ele apareça aqui de novo, eu irei trazer. Oh, sério, meus parabéns pela equipe, velho. Sério, o gráfico desse jogo tá incrível. Mas é isso aí, galera. Falou, valeu, tchau, fui, galera. Não.